Olá, eu sou o BR Titar e seja bem-vindo para mais um vídeo. Hoje, uma nova série aqui no canal. Eu vou falar um pouquinho sobre a EVO Premier League, que, para quem não sabe, é o maior torneio de fóruns de Pokémon do Brasil. São mais de 80 jogadores jogando de forma simultânea o torneio, então é um torneio bem legal. E para falar sobre esse torneio, eu convidei o Cogão, que é um grande amigo meu, e Calha, que ele é também o capitão da equipe que eu tô jogando. Então, fala um oi pra galera aí, Cogão. Olá, galera. Boa noite, boa tarde, bom dia, depende do horário que vocês estão assistindo. Sejam bem-vindos a mais um canal. Hoje aí nós vamos trazer um conteúdo muito interessante. Vale a pena assistir. Bom, então, pessoal, para começar, antes da gente começar a falar tudo mais, se você não é inscrito, não deixe de se inscrever, desce a tela, clica no botãozinho marcado ali como inscreva-se e também não esquece de deixar o like no vídeo se você gostar do que você vê aqui hoje, beleza? Bom, Cogão, então vamos começar falando, explica para o pessoal então como que funciona a EVO Premier League 2017. Bom, a EVO Premier League é um torneio do fórum pokeevo.net. E ele é dividido em várias tiers. O formato 2017 implica em 8 times com 10 jogadores titulares por equipe. As equipes são compostas, são temáticas, né? Tem os Blackthorn City Tamers, os Cinnabar Vulcanos, Opelucid Veterans, Cave of Origin Titans, Aether Paradise Hunters, Relic Castle Knights, Mount Silver Smashers, Haoli Cemetery Specters. O que que acontece? São eleitos 8 jogadores que são os capitães dos times. Qualquer um pode se inscrever para participar do torneio e cada capitão tem um dinheiro virtual, digamos assim. Todos começam com a mesma quantia e é feito um leilão dos jogadores, onde cada time tem que comprar pelo menos mais 9 jogadores. Contando com o capitão, 10 jogadores. O uso de reservas é opcional, tem equipes que possuem reservas, tem equipes que não possuem reservas. E em 2017, são 3 tiers de Overused Sunmoon, um de Uber Sunmoon, um de Underused Sunmoon, um de Rarely Used Sunmoon, um de Little Cup Sunmoon, um de VGC 2017, um de Horas Overused e um de Black White Overused. Então, basicamente o torneio é um torneio demorado, demora em média de 2 a 2 meses e meio entre o leilão e a final. São 8 equipes que jogam todos contra todos entre si, então são 7 rodadas. Ao final das 7 rodadas, as quatro equipes de melhor desempenho passam para semifinal e final, de modo que o melhor colocado, né, o primeiro lugar, enfrenta o quarto, o segundo enfrenta o terceiro. Em caso de vitória no suíço, são 2 pontos, empate 1 ponto. Na fase de playoffs, né, na semifinal e na final, empate gera um tie-break. E ao final do torneio, a equipe vencedora é considerada campeã da EVO Premier League do atual ano, conseguindo uma série de troféus para a galeria do Hall da Fama da PokéEvo. Bom, pessoal, então vocês puderam perceber que esse é um torneio um tanto quanto complexo. São várias tiers, tem gerações passadas, então tem para todos os gostos. As inscrições já se encerraram, como eu disse no começo do vídeo, a gente vai falar sobre o torneio em si, que já começou e já foi até a primeira rodada. Então o intuito desse vídeo, além de explicar para vocês como funciona o torneio, é fazer um review aí do que aconteceu nessa primeira rodada. E a gente elegeu um jogo de cada confronto como sendo o melhor confronto, o melhor jogo desse confronto, tá? Então a gente já vai direto para o primeiro confronto que a gente tem, que no caso é o... Qual que é o confronto mesmo? Só um minuto antes de entrar no confronto. Entre os dias 4 de setembro e 10 de setembro, quem conseguir assistir o vídeo antes dessa data, vai ser aberto o período de inscrição da mid-season, que é quando as pessoas que não conseguiram se inscrever a tempo para o início do torneio
podem se inscrever e têm a chance de ser comprado também durante o torneio. Aí elas entrariam a partir da quarta rodada nos times. Então, se você que está assistindo esse vídeo não chegou no dia 10 de setembro ainda, você ainda tem chance de participar da Evo Premier League. Essa informação é importante, então, pessoal, quem tiver interesse em participar, eu particularmente não sabia, então aí ficamos sabendo junto disso. E se você tem interesse de participar da EPL 2017, então nas datas que o Kogão falou, que é quando, Koga? 4 de setembro abre a inscrição da mid-season, 10 de setembro fecha a inscrição da mid-season. Ah, então de 4 a 10 de setembro vocês podem se inscrever lá no site da Poké Evo. O link vai estar na descrição, vocês entrem lá, é bem facinho o cadastro que vocês têm que fazer com o próprio Facebook, então vocês não vão nem perder tempo, vai ser super rápido, então aconselho que quem tiver a fim de jogar pode se inscrever, o link vai estar na descrição, como eu disse. Bom, então chega de conversa, vamos para as partidas. E o primeiro confronto que a gente vai ver, quais são os times mesmo, Koga, por favor? O primeiro confronto é o Blackthorn City Tamers contra Cinnabar Vulcanus. Isso. O resultado do confronto em geral foi 8-2 para os Vulcanus. E essa partida é do Prage contra o Xerath. Então, Overuse de Saimon. Overuse de Saimon. Então, essa foi uma partida bem equilibrada. Teve... Vou começar aqui, então, já falar sobre a partida em si. Você quer ir comentando, Koga? Você quer... Bom, pode. A gente pode... Eu ia comentar que nessa partida a escolha de lead foi providencial, porque vocês podem perceber... Vou até pausar aqui. Vocês podem perceber que, a princípio, o Xerath, eu não sei como é o nome dele, mas ele, na teoria, tinha um pouco de vantagem, porque ele teve um free fake out também. Se ele tivesse a Spunch, ele poderia ter usado sem maiores problemas. E não foi isso que aconteceu. Vocês podem ver que ele retirou o Alopane dele, o que indicaria uma Predict ou que ele não tivesse a Spunch. E vamos ver como é que vai decorrendo. Que acarretou em um Free Steel Rock pro Prage também. Sim, exatamente. Foi, inclusive, vai fazer muita diferença, porque essa é uma batalha que a gente vai ver muitas trocas aí. O pessoal vai estar buscando espaço a todo tempo. E analisando o matchup em si, eu diria que o matchup estava um pouco mais favorável para o Prage. Eu não sei o que você acha, Koga. A partir do momento que a gente sabe que a Lopunny não tinha acesso a Spunch, realmente o Prage tem uma leve vantagem, mas o Ice Punch foi muito determinante aí, porque dependendo da situação, o Prage não teria tanta entrada segura assim. Ele teria que literalmente predicar o move a ser usado para entrar com alguém que não tomaria tanto dano, e aí quem sabe retomar o controle da partida. Sim. Mas sem o acesso a Ice Punch, o Prage ficou muito na vantagem. Sim. E outra coisa também nessa partida que foi providencial, como vocês puderam ver, a gente já teve um miss ali de um Magma Storm, e o Hax também deu uma enrolada um pouco nessa partida, embora no resultado final nem interfira tanto assim, mas vocês vão ver que o Hax acabou dando uma amarrada na partida. O legal é que tipo, o Greninja já conseguiu pegar a kill no início e já mudou a forma, o que também ajudou muito e botou muita pressão no Xerath. No Xerath, mais um Magna Storm que não foi conectado aí. E, bom, esse é um confronto que é bem comum em Overused, né? Landros contra Landros, acontece o tempo todo. E, bom, como a gente pode ver aí, o Xerath revelou o Z-Move dele, o que já deu uma vantagem muito boa para ele. E como o Koga disse, o Greninja, toda vez que entrava, dava uma pressão enorme. O Hax, mais uma vez, se acertasse, seria um problema. E vocês podem ver que o Prage jogou muito bem, ele predicou o Meter e já colocou o Bulo. Então, ele sempre está jogando, ele está conseguindo manter a pressão ofensiva praticamente o combate todo.
mas os Miz, como mais uma vez o Miz errou, mais um Miz aí de Magma Storm, atrapalhou que ele conseguisse botar essa partida, acelerasse um pouco o fim da partida, né? Como vocês podem ver, já foram 3 Magma Storms e um Hydro Pump a menos aí. E basicamente foi isso aí. Vocês vão ver que no decorrer da partida ele não revela o Z-Move dele até então, então a gente não sabe qual é o Z-Move dele. O Heatran continua sendo uma condição de vitória bem interessante pro Prage nessa altura do campeonato, né, Koga? Sim, sim. E um detalhe que nós deixamos passado percebido foi que antes do Toxapex morrer, ele estava preso no Magma Storm e ainda assim ele conseguiu recuar, o que já indicou o uso do item Shed Shell. Sim, isso facilitou, também poderia ter ajudado ele mais. No final a gente acabou ainda tendo esse High Jump Kick Miss aí, que acabou equilibrando um pouco as coisas. Não 100%, mas já deu uma ajudinha. E essa partida estava bem encaminhada, o Prage estava colocando muita pressão o tempo todo, estava forçando switch do Zivrat o tempo todo, e com o Rocks em campo ele estava tomando dano residual. A Lopunny dele, até esse momento, ninguém tinha como saber que ele não tinha Ice Punch, né? E então a pressão ainda continuava por parte dele também. O dano que o Latios levou aí de Hydro Pump já prova que aquele Miz importou muito. E mais uma vez, o Prage fez uma troca muito boa contra o Latios e fez uma double muito boa também contra a Celesteela. Então, vocês podem ver que ele continuou mantendo a pressão. E, bom, agora vai entrar numa parte um pouco mais cadenciada, vamos dizer assim. O Prage estava tentando drop na Special Defense. O Zivrat não tinha por que trocar, então eles vão acabar ficando nisso aí. Koga, você acha que se o Hax não tivesse ajudado, você acha que essa partida teria sido encurtada ou você acha que ia ser a mesma coisa, que a gente ia acabar chegando no final nessa situação? Olha, pelo que aconteceu no final, eu acho que o mais importante, o ponto decisivo dessa partida foi o Miss da Lopunny. Eu acho que aquele Miss da Lopunny não só equilibrou, como deu a vitória pro Prage. Entendi. Realmente foi um No momento que ela voltar, eu volto a fazer o comentário explicando o porquê disso. Certo. Mas deixa pros turnos finais que o pessoal vai entender também. Tá certo. E aí o Bula entrou, vocês vão ver que ele, vocês viram que ele tomou um dano, eu acho que o Prage acabou ficando meio de saco cheio daquela situação e resolveu tomar a iniciativa. Ele cansou daquela situação, o Heatran contra Clefable ali, então acabou que ele conseguiu quebrar esse estilo, que foi muito bom para ele, que abriu caminho para ele poder pressionar ainda mais o Zivrat, que ele perdia uma free switch para praticamente tudo que ele tinha aí. A Lopunny entrou, qual que era o seu comentário mesmo? Nesse turno 48 a gente pode ter a certeza, na verdade no turno 49, nós vamos ter a certeza de que a Lopunny não tinha Ice Punch naquele primeiro turno, foi revelado o Quick Attack. Mas se a gente reparar, a Lopunny no momento ela possui 25% de HP, certo? Se Sim. não tivesse errado o High Jump Kick, agora ela teria 75% de HP. Então esse número é importante, porque na próxima vez que ela entrar, ela perderia mais 6%, ficaria com 69%, correto? Uhum. Ok, então 69%, quem estiver assistindo, guarda esse valor, que mais para os turnos finais nós vamos ter uma conta a ser utilizada com esse 69%. Bom, aqui a gente vai ver mais um embate Heatran e Clefable, que vai dar uma enrolada na partida e o Prage vai continuar tentando pescar o Special Defense Drop, que já dando um spoiler, não vai acontecer. Então ele vai ficar segurando aí ainda mais isso por algum tempo. E no final,
Eu não sei se eu pulo. Eu vou deixar passando aqui para vocês no, na velocidade normal. Não vou pular os turnos, não. Mas o Praj mais uma vez se cansou do que estava acontecendo, predicando o soft boiled. Ele colocou o Greninja e fez uma double, predicando a troca do Zivrat, que de fato aconteceu. E mais uma vez ele fez uma triple switch aí. E o Choice Scarf caiu pro Raulucci. E vocês vão ver no final que isso definitivamente vai importar. E mais uma vez um embate Heatran e Clefable, que desde o começo do combate é onde o negócio empaca, mas o Zivrat não quis saber de brincadeira, já fez uma double. E o Praj, muito esperto, aproveitou o turno para dar substitute. Mais um Magma Storm errado, que nessa altura do campeonato também já não ia fazer muita diferença. Mas vai ficar nesse embate aí. Acho que vai ser isso mesmo. Eu não vou pular o turno porque não tem por que fazer isso. Mas basicamente a partida estava bem encaminhada, né? Visto que esse Critical Hit definitivamente poderia ter importado se o Zivrat não tivesse usado o Soft Boiled. Mais um Miss de Magma Storm. Mas vocês podem ver que nessa altura do campeonato a partida estava até que relativamente bem encaminhada. Esse Hydro Pump vai ser crucial ter conectado. E o Toxic Rana não teve muita diferença também. É, isso é fato. Agora, nesse ponto, pausa o vídeo, por favor. Nós podemos ver a Lopunny entrando com... a Lopunny entrando e ficando com 19%. Se não tivesse errado o High Jump Kick, agora teria 69%, correto? Sim. Pode dar play agora. Ele entrega o Heatran para tomar o Fake Out. Ele tá dando desnecessário, já sabendo que a Lopunny tinha acesso a Quick Attack. Volta o Raulucci, que aí ele só tem... Aí nesse ponto, pausa, nós vemos um Kick Attack, 32%, um Acrobatic, 19%. Por que que o High Jump Kick foi crucial tanto quanto o Trick? O Trick fez o Raulucci ser mais rápido do que a Lopunny, porém o acesso ao Acrobatic, o dano do Acrobatic voltou a base Power padrão. Sem o Choice Scarf, o Raulucci seria mais lento do que a Lopunny e teria perdido o jogo. Com o Choice Scarf, se não tivesse errado aquele Acrobatic, ia forçar o Praj a usar High Jump Kick, porque o Acrobatics tiraria no máximo 66%. Então, mesmo que High Jump Kick tenha uma accuracy relativamente alta, nós vimos nessa partida um miss de High Jump Kick, então poderia acontecer outro. Então, esse miss do High Jump Kick forçou, meio que deixou o Raulucci livre para usar Acrobatics mesmo com o item. Sem aquele miss, ele seria obrigado a usar High Jump Kick. Então é mais um ponto que realmente importou, porque ia ficar naquela ainda de ter... E nós vimos o quanto Magma Storm o Praj errou, Hydro Pump que ele errou. Então não é aquela coisa, mas é 90%, quase sempre vai pegar. Aquele miss deu essa facilitada no final. No final eu acredito que assim, tanto aquele miss quanto aqueles Magma Storms, eu acho que... Acabou que o Hax não importou, não interferiu no resultado final. Não sei se você concorda comigo, porque se ele tivesse conectado aqueles Magma Storms, o Landorus, ele teria perdido o Landorus muito mais cedo. Ele perdendo o Landorus mais cedo, provavelmente ele não teria tido chance de usar o Z-Move. Então, eu acredito que no final das contas, o resultado foi justo e não dá para dizer que foi por causa do Hax que o Praj venceu essa partida. Não sei o que você acha. Pelo contrário, não foi por causa do Hax que ele venceu, não. Mas justiça foi feita, digamos assim. Apesar de todos os Hax contra, ele ainda conseguiu manter a calma, continuar com a partida dominada e manter a pressão ofensiva.
para trazer a vitória que ele talvez teria conseguido até com mais facilidade se não tivesse errado tanto. Sim, exatamente. Esse é um ponto interessante que você tocou, que ele conseguiu manter a calma, mesmo com aquele monte de hacks pro lado dele, ele fazendo double, às vezes triple suites, muito bem feitas, com muita consciência e sem medo, né? Mesmo tendo rocks em campo, mesmo tomando dano residual, o cara fez o que tinha que fazer. E para mim foi uma das atuações mais legais que a gente teve nessa primeira rodada aí da EPL 2017. Sim, e um fato curioso é que o time do Praj não tinha o link. Realmente a ideia do time era colocar pressão ofensiva o tempo todo, e um turno de defog ou rapid spin do oponente já poderia ser letal, porque poderia ter um Greninja Specs pronto para bater, um Haulucha pronto para bater também, o próprio Reatran subando, o Tapu Bulu também batendo muito forte. Então, tipo, ele optou por não limpar o campo para manter essa pressão ofensiva. E analisando o time do Giraffe, a não ser que o Latios fosse com defog e trick ao mesmo tempo, ele também não limpava campo. De fato. Bom, então vamos encerramos. Você tem mais alguma coisa acrescentada dessa primeira partida que a gente analisou? Não. Não. Quanto a essa partida, é isso mesmo. Tá, então vamos para a segunda partida. A segunda partida é em RU. Quais são os times RU mesmo? O Pelúcio de Veterans contra Cave of Origin Titan. Titan, não sei. O confronto terminou com a vitória dos Titãs por 2, 4, 7 a 3. E essa partida, como você disse, foi em RU dos jogadores Eternal Spirit contra Lycans. Os dois, inclusive, são jogadores muito sólidos e já vem se destacando em RU há pelo menos duas gerações. E essa partida, analisando o matchup, a gente percebe que o Sun Offense do Veteran Gamma poderia ter uma ligeira vantagem em relação ao time do adversário dele. Principalmente porque, dependendo do set desse Venusaur, ele basicamente detonava tudo que tinha na equipe do oponente dele após um Growth no Sol. Ele sendo Life Orb seria muita pressão para o adversário dele. Não sei o que você tem de consideração sobre o matchup, Koga. Como você mesmo disse, o time do Gamma, né, o Eternal Spirit, é voltado completamente para Sol. Então, ao mesmo tempo que tem um poder de explosão muito forte, causa danos massivos com o Charizard Solar Power, o Venusaur com acesso a Growth, ele meio que não vou dizer que ele é completamente dependente de Sol, mas ele perde muito do poder ofensivo dele fora do clima. Então, apesar de ter essa vantagem, o Lycans, né, o Smaldosus, ele tinha essa consciência de que se ele conseguisse estaliar os turnos do Sol, ele teria uma vantagem maior. E ele tinha acesso a Gligar e Milotic com moves de recuperação, então isso poderia ajudar nessa estaliada, digamos assim. Muito legal, então vamos começar aqui, ver como é que foi a partida. O Gamma começou com Cresselia, enquanto o Lycans começou com Pangoro. Você acha essa seleção de lead? Acho que, na teoria, o Lycans teve uma pequena vantagem, né? Enfim, eu achei que ele começou muito bem, mas provavelmente ele imaginou uma troca. Com medo do Moonblast. Não, nem diria do Moonblast. Até porque eu acho que ele pensou mais num double switch, porque quando você analisa esse time, o matchup em si, você já imagina a Cresselia com acesso a Sunny Day, ela tem que ter um move de recuperação de HP, no caso que seria o Moonlight. Muitas das vezes a Cresselia utiliza Lunar Dance para recuperar um aliado do time, então ficaria naquele último slot entre algum move estabeado, Psychic ou Psyshock, o próprio Moonblast ou Ice Beam. O que eu
pensa aqui que ele pode ter feito? Era safe para Milotic entrar em qualquer um desses moves, até porque ela tem acesso à recuperação. E se, for, se caso ele trocasse pro Torkoal, que tem uma defesa muito boa, muito considerável, para entrar em knockoff de Pangoro, ele... A Milotic tem uma vantagem, apesar do Torkoal já invocar o Sol, a Milotic tem essa vantagem de dar, bater super efetivo no lado especial, que é um lado mais fraco do Torkoal. Sim, vou continuar aqui então. De fato. E a gente vai ver algumas trocas. O Lycan provavelmente deu Protect para predicar um Heat Wave de repente, imagino eu. E a gente vai ver o Gama setupando para pegar esse Raze. Foi extremamente importante no decorrer da partida, né, né, Koga? Sim, sim. Eu acho que o matchup do Lycan ficou muito mais fácil por causa desse Raze. Sim, de fato. Acabou equilibrando um pouco as coisas. E aqui a gente vai ver uma jogada muito interessante do Lycans, que ele vai usar o Dracomitter e na sequência ele vai manter o move. Ele vai manter o Dracomitter predicando a troca, e essa foi uma jogada muito boa da parte dele, na minha opinião. Ele basicamente eliminou uma das maiores ameaças da equipe do Eternal Spirit, certo? Sim, sim. Até porque ali seria muito... Ele realizar uma troca para um Registeel, por exemplo, que também entraria muito bem na creche. Então o Gama poderia ter pensado nisso e mandado o Charizard para ganhar o turno do Sol e ter acesso a um Fire Blast muito forte. Mas o que não aconteceu por causa desse Dracomita, desse segundo Dracomita. Certo. Aqui a gente tá vendo que o Venusaur conseguiu o tão sonhado Growth no Sol com turnos o suficiente até. Se você analisar, ele tinha 4, 5 turnos ainda de Sol quando ele conseguiu setupar. E aqui a gente vai ver uma jogada interessante do Gama predicando o Protect, mas na sequência o Lycans conseguiu um Double Protect, que na minha opinião também foi... era a jogada que ele tinha para fazer. Se ele fizesse uma troca, ele provavelmente perderia alguma coisa, então ele teve que ir para o Double Protect, ele não teve escolha. Não sei como que você enxerga essa jogada, o Koga. É, o Double Protect aí foi essencial, porque querendo ou não, o Registeel já estava com os dias contados, digamos assim. Mas o Double Protect permitiu que o Registeel morresse no mesmo turno que fosse acabar o Sun. Então o Venusaur voltou à speed padrão dele, num momento que o Lycans poderia escolher qualquer Pokémon para revengear, digamos assim. Isso. E a entrada dele com o Salazar e o Setup nesse mesmo turno foi extremamente interessante. Ele acabou usando o Z-Move aí, que não foi suficiente para matar essa Cresselia, o que revelou que ela tinha um bom investimento em Special Defense, provavelmente Calm. Eu acredito que seja Max, inclusive. Mas vamos prosseguindo aí. O Sol foi ativado e ele conseguiu voltar com o Venusaur, mas para conseguir botar pressão ele ia precisar setupar, o que vai acabar não acontecendo. O Lamberry aí também, interessante, um item interessante para se ter no Pangoro. E o interessante do Cresselia contra Salazzle foi o Salazzle 1% de HP, né? Na teoria seria 0,4% de HP. Quem vê o log depois pode conferir isso. E quando revelou que era Psychic, o Pangoro já não teria tanto problema em entrar na Cresselia, porque meio que deixou claro que a Cresselia não encostaria no Pangoro. O único jeito seria com Psychic, sendo que ele é do tipo Dark. Sim, interessante, de fato. E nesse turno aqui eu até pausei para provar que mostrar mais uma vez como o Raze estava fazendo diferença aqui. O Eternal Spirit estava tentando setupar e a Milotic tranquilamente clicando o Raze ali sem maiores problemas. E vocês vão ver que ele vai continuar com isso, ele não tem por que arriscar outra coisa. Não tem motivo, nenhum dos dois tem motivo para mudar a estratégia, na verdade, né, Koga?
Os dois estão indo para o que tem que ser feito mesmo. O Lycans ficou, ele já tinha conseguido o burn no. Ficou com a pressão do Scald para evitar muito o setup de Calm Mind, forçar ele a usar Rust, para no turno que usar Rust ele poder usar o Haze. Só que, querendo ou não, a gente joga Pokémon mais tempo, a gente sabe que uma hora ou outra o Scald crítico vai acontecer. E é o que a gente pode ver nos turnos mais pra frente, porque realmente não tinha... Por mais que a Cresselia ainda tivesse acesso a Lunar Dance, passasse a Lunar Dance pro Chato se curar do Burn e voltar com HP máximo, uma hora ou outra ele não ia conseguir setupar mais do que dois Calm Mind sem tomar um Haze antes. E querendo ou não, por mais que ele se atupasse, uma hora ou outra o Scald ia gritar. Sim, de fato. A gente já viu, inclusive, um crítico ao contrário agora. Foi a história de Power que deu crítico aí, mas... agora sim. A história de Power ainda tinha 56%. A história de Power crítico, mas ele só tinha mais um de especial. E ele só teria 60 de base Power. 90 com estado. Então não foi... Não foi tão perigoso assim. É, exatamente. Mas, então a gente vê aí que o Lycans venceu. E foi uma partida bem interessante, né? Foi uma acho que foi uma das melhores partidas que a gente teve também, ao lado do Zivrat contra o Praje. A gente viu uma partida bem interessante. Essa do Gama contra o Lycans também foi muito boa. Koga, quanto que ficou o placar, então, desse confronto? Os Titans venceram por 6-4. 6-4. Então tá. Então é isso, vamos pro próximo então. O próximo é o um da de DPP. Foi uma partida muito boa. Black White. Desculpa. DPP não, Black White então. O Veruze de Black White. BW e essa daqui foi a partida da nossa equipe, certo? Sim, sim. Contra, eu não me lembro o nome da equipe. Contra os Relic Castle Knights. Relic Castle Knights. Como é que é? Relic Castle Knights. Os cavaleiros de Relic Castle. Entendi. Bom, então vamos lá. Essa foi uma partida bem interessante. Você quer fazer uma análise do matchup aí, Koga? Bom, a gente pode ver uma... Como que não era muito... Digamos que não é muito versátil, né? Os times, assim. Os dois times têm Tyranitar, os dois times têm Landorus, os dois times têm Keldeo, os dois times têm Latios. Mas o Parrudo, né? O Dr. Sentinel optou por usar Jirachi mais Breloom. E o Digger optou por Tangrowth e Excadrill. Ele utilizou do combo de Excadrill com Tyranitar. A princípio, uma partida bem disputada, tanto porque o Breloom nessa época, com o acesso às gemas, que não existem hoje mais, ele poderia causar um estrago muito grande. Ele tem acesso a Spore, Swords Dance, ataques prioritários, Tecnician com Bullet Seed, mas ao mesmo tempo o Tangrowth, né, carinhosamente chamado de Mojambo, o Mojambo ele tem essa possibilidade de entrar em, também em alguns moves e em alguns pokémons muito comuns de Black White que a gente vai acabar vendo ao longo da partida. Mas foi, a princípio seria uma partida muito disputada, como realmente foi, mas algumas jogadas, alguns turnos foram cruciais pro desenvolvimento da partida. A gente vê principalmente no caso do Breloom mesmo, que o Breloom ele lida melhor com os dois mons, né, que tem que tanto com o Excadrill quanto com o Tyranitar, que formam, vamos dizer assim, um dos cores principais da equipe do Dig, mas ao mesmo tempo a gente vai ver que na prática isso não vai funcionar muito bem. Eu vou colocar aqui o replay para rodar. E na seleção de leads, o Dig teve a vantagem, né? Porque a princípio o Lan tocaria no Tangrowth, mas... E não dá pra gente saber ainda se o Tangrowth teria acesso a alguma berry ou algum item de mais defensivo, mas no turno 1 já, a gente já pode ter uma ideia mais ou menos de como que o Tangrowth trabalharia. Que no caso ele revelou seu Hulk Helmet, né? Que facilitou bem. É,
E acertou o Sleep Powder nesse Jirachi, que foi muito importante também pro desenrolar dessa partida. Sim. E aqui a gente tá vendo o embate Landorus contra Landorus mais uma vez. Sempre isso acaba acontecendo. Pra vocês verem que não é de hoje. Lá desde de Black and White a gente já tem esse embate. O Parrudo acabou predicando muito bem a entrada do Tangrowth, né? E sim, o Dig acabou fazendo uma boa jogada também de colocar o Keldeo. Acredito também que não tinha porquê ele nenhum dos dois ficar, nem arriscar alguma coisa. E o Tiranitar entrando e colocando pedras já vai ajudar a pressionar bastante o time do Dr. Sentinel. Mais uma vez, uma boa jogada dele, inclusive. E o Dig aproveitando bastante do Regenerator, do Tangrowth dele. E o Keldeo... Aqui nós... Pode falar. Aqui que nós vimos que o Keldeo não era Specs, né? Porque logo após o Icewind, ele acertou um Supernova. O que me deixa no pensamento que ele seria Expert Belt, visto que ele também não teve dano residual e não usou nenhum ataque boostado pelas gemas até então. Imaginamos que esse seja o caso. O Tangrowth também tirou o item do lado. Turno interessante para quem começou a jogar recentemente. Nessa época, o Knockoff, além de tirar o item, ele tinha base power 20 e não 65 como é hoje. Então, realmente, o Knockoff era usado somente para tirar item, porque em questão de dano não era alto. Isso é bem interessante também para o pessoal ver aí as diferenças entre as gerações. O Dig colocou o Lando para absorver esse Spore aí e intimidar o Breloom, foi uma jogada bem interessante. Na sequência, ele colocou o Latios, tomou 4 hits. Foi até que um bom turno pro Dr. Sentinel, mas ele não tinha nada o que fazer na frente desse Latios, que provavelmente era Specs. E ele não ia ter o que fazer aí, basicamente ia ser GG com o que ele colocasse pela frente. Esse saque também era bem óbvio, porque ele já não tinha mais por que manter o Landorus. O Latios entrou, então por ele ter voltado agora, meio que revelava que ele era definitivamente Choice, né? E Two Hit KO no Jirachi. Foi o que nós vimos, porque ficou muito óbvio ali que ele poderia tentar um Psy Shock, então o Jirachi seria a opção mais segura, até porque comeria alguns turnos de Sleep para quem sabe ele acordar, né? Sim. Mas ele, mesmo assim, na frente do Keldeo, ele deu o surf já esperando a troca. E essa troca se mostrou crucial também pro jogo. Sim, exatamente. E aí já era, praticamente já tinha finalizado, não tinha o que ele fazer. E foi um excelente jogo. Vocês podem ver que o Dig conseguiu manter a pressão no time do Dr. Sentinel, mesmo fazendo o Dr. Sentinel fazendo alguns predicts interessantes nas entradas do Tangrowth, principalmente quando ele usou Ice Wind. Acho que foram duas ocasiões com Ice Wind do Keldeo na entrada do Tangrowth, foi bem interessante. E bom, acho que foi isso. Você quer acrescentar alguma coisa para essa partida? Não, eu acho que o Dr. Sentinel jogou muito bem, inclusive, porque como ele não era choice item com o Keldeo, mas o Digger não sabia disso até então, o Icewind era seguro ali, a ponto de que se ele mandasse, por exemplo, um Excadrill, ele já cortaria a speed do Excadrill e já deixaria aquela dúvida de, tipo, se ele tiver um outro choice, o Excadrill agora já é mais lento. Ou então, se ele mandasse o Latios, que até então não tinha revelado o item, poderia ficar naquela também do Latios voltar a speed original de 350 ou não voltaria. Tipo, se ele fosse Choice Specs, ele já ficaria mais lento que o time do Dr. Sentinel praticamente todo. Se ele fosse Scarf, ele ficaria na speed padrão e já seria speed tie com o próprio Latios dele. Então, acabou que depois ele revelou o Secret Sword, mas a Icewind era muito boa jogada ali, inclusive porque batia super efetivo em 3 dos 6 pokémons do Digger.
Sim. Mas ainda assim ele usou o Keldeo muito bem, só revelando o Expert Belt mais pro final. De fato. E o Breloom teve. O Breloom com o Fight Gen, né? Que foi o que eu disse anteriormente. Fight Gen também, que nessa época tinha uma mecânica diferente. Ele aumentava em 50% o primeiro hit do mesmo tipo da gema. Então nós percebemos que um Breloom intimidado acertou 4 hits de Bullet Seed, mais um Match Punch com Fight Gen e tirou mais da metade do HP do Umlátio, que resiste naturalmente. Então a gente pode ver a força do Breloom também, né, nesse aspecto. Sim, a força das gemas que a gente acabou não vendo mais nos jogos, né? Depois de Black and White a gente teve XY, XY, se não me engano, foi liberado só a Normal Gen. Só a Normal Gen. É, então XY, a sexta geração, a gente não viu as gemas, nem Black and White 2. Black and White 2 tinha, né? Tinha as gemas. Black and White 2 tinha. Que não tinha, era em XY, da sexta geração pra frente a gente não viu mais as gemas. Inclusive em Sun Moon a gente não tem mais nem a Normal Gen, se não me falha a memória. Se tiver, alguém pode deixar nos comentários aí, me corrigir, mas eu nunca vi ninguém utilizando Normal Gen em praticamente nada, vamos dizer assim. Se tiver, posta também onde que pega, porque eu não tenho ela no jogo. Então já aproveito aí e já pego. Ajuda todo mundo. E chegamos à melhor partida do último confronto, que foi os Smashers, né? Isso, Mountain Silver Smashers contra Haoli Cemetery Specters. Inclusive a gente acabou não comentando na batalha passada dos Hunters contra os... Como é o nome mesmo? Os Knights. Knights, exatamente. Hunters contra Knights. Knights terminou... foi 9-1, né? 9-1 confronto ao nosso favor, né? A favor dos Hunters. 9-1 para os Hunters, então. E esse confronto aqui do Smash contra o Cemeteries acabou 7-3, foi isso? Ou 8-2? Foi 8-2. 8-2, então acabou 8-2 esse confronto. E essa partida aqui que... E curiosamente essa partida foi uma das duas vitórias do Smash. Sim, e foi uma partida muito interessante na Tier Underused. E análise de matchups... Ao meu ver, o Cyber Dragão final que aqui, quem que é o, qual que é o nome do jogador mesmo? É o Sam Schofield. Sam Schofield. Na minha concepção, o matchup tá mais favorável para ele, principalmente porque a gente vê pelo menos 4 dos melhores pokémons que a gente tem na Tier Underused no time dele, que é Latias, Hawlucha, Scizor e Sharpedo. Você ainda pode considerar Mamoswine como um deles. Então, tipo, a equipe dele tem os top pokémons da Tier. E se você ver, o Mamoswine dele ia dar um trabalho enorme para a equipe do adversário. Então, com certeza, o Mamoswine seria uma grande win-con dele nesse confronto. E você tem alguma coisa a acrescentar sobre o matchup? Você concorda? Você acha que o matchup estava... Como que você lê esse início de partida? O Mamoswine aqui, ele só não bate super efeito. E todo mundo sabe que o Evile não é referência de defesa para entrar em qualquer ataque do Mamoswine. Então, mesmo assim, um Earthquake seria capaz até de dar um One Hit KO no Evile. Então, o Mamoswine era uma peça muito chave, porque, literalmente, acertando o Predict, cada entrada dele era muito dano se não fosse uma kill. E ainda tinha a Hero's Destiny, o Diadems ainda tinha que se preocupar com o Sharpedo, que poderia mega evoluir com acesso a Psychic Fangs, Waterfall, Crunch, um Hawlucha que poderia ser Tupac Lord's Dance, Latias, que até então não dá pra saber se ela é mais bulky, se ela é mais ofensiva, o Scizor, que querendo ou não, desde Platinum é uma ameaça para qualquer metagame que ele jogue. E ele ainda, o Schofield ainda tinha a opção de sujar muito o campo com o Clefki e Spikes, que pegaria 4 cestos, né, 2 terços do time todo do Hero Destiny. Só que quando ele tem um Clefki com mais 5 pokémons que são considerados ameaça,
essa pressão ofensiva impede uma limpada, né, uma limpagem de campo. O turno que o Arrejos Destin poderia vir a perder limpando o campo poderia definir a partida em um setup ou então em uma kill. Então tem essa cautela a se jogar contra um time desses. Porque ao mesmo tempo que você não pode deixar o cara sujar muito o campo, você não tem muitas opções, porque não são todos os seus pokémons. Se a gente for analisar, o Among Us não causa muito dano no Clefki, Latias não causa muito dano no Clefki, o Ivile não causa muito dano no Clefki, então o próprio Empoleon também não causa muito com Scald, então ele teria essa oportunidade de sujar o campo. De fato. Então vamos ver como é que a partida se iniciou. Análise de leads é bem isso que o Koga acabou de falar. O Scofield, o Sam Scofield, não tinha por que não começar de Klefki, porque ele no mínimo ia conseguir sujar bem o campo. Então eu acredito que na análise de leads, o Sam Scofield, para a estratégia que eu imagino que ele tinha na cabeça, foi definitivamente bom. Em contrapartida também, a seleção de leads podia ter sido até pior para o Diadems, então eu acredito que assim, os dois escolheram da melhor forma possível, mas o Sam Scofield não tinha por que não começar de Klefki, o lead dele seria bom de qualquer forma. Você concorda? Você acha que... O que você tem a dizer sobre a seleção de leads? Sim, eu concordo com o Klefki, porém, se eu tivesse enfrentando o time do Scofield, eu optaria pelo Gliscor, exatamente por já imaginar que viria Klefki. No máximo, eu ganharia, se o Gliscor tivesse acesso a knock-off, eu ganharia a chance de dar um knock-off em alguém que entrasse, ou causar um dano com Earthquake, visto que, tipo, querendo ou não, também 4 sextos do time do Scofield tomaria para Earthquake, e já ativaria Toxic Orb no final do turno. Sim, sim, sim. Porque Klefki não consegue queimar o Gligar, nem o Gliscor, nem paralisar. Então já seria meio que seguro essa ativação dessa Toxic Orb. De fato, de fato. Então vamos ver como é que vai se sair. O início é bem previsível, como a gente comentou. Vai ser o pessoal colocando hazards. O Aggron bateu, mas ele também não tem tanto poder assim. Como a gente sabe, o Aggron é um mon extremamente defensivo, mas que ofensivamente ele acaba deixando a desejar um pouco. Entrou uma Mamoswine aqui, e eu particularmente não teria entrado com uma Mamoswine agora. Eu acredito que uma Mamoswine sendo a win condition do Sam Scofield, eu teria cuidado um pouco melhor, mas acabou funcionando para ele. Eu não sei como que você analisa esse turno, Koga. Aqui nós vimos que ele meio que tentou colocar essa pressão ofensiva de um Earthquake e já imaginou uma troca para Gliscor, predicando e deu o Freeze Dry. Mas eu também não teria usado uma moça esperada um pouco. Eu diria que eu inclusive teria ido de Hawlucha. Sim, de fato. Porque nessa luta, se o Hawlucha for Power Herb, por exemplo, ele só precisaria, se ele fosse de óleo, ele só precisaria ativar de fato para enfrentar o Ivile. Então, de resto, ele não teria tanto problema. Ele teria um Free High Jump Kick agora, tomaria mais dano, né, do Heavy Sim, creio que seria 2 High Jump Kicks seria o suficiente. Tá certo. Eu acho que, de fato, o Hawlucha era o melhor play aqui, mas vamos seguindo então. O Diadems acabou ficando com medo e o Scofield fez uma excelente jogada aqui, ele colocou pedras na Switch. Eu acho que foi bem, os dois jogadores foram bem corajosos, para falar a verdade, tanto no play do Stealth Rock, quanto no play do Ice Shard, para pegar Latias. E ele acabou sacando o Mamoswine, foi, na minha opinião, foi uma jogada um pouco equivocada, porque como a gente disse no começo, o Mamoswine pressionava demais. E o Scofield estava numa situação meio desconfortável aqui, porque ele já tinha perdido 2 Mons. O Diadems estava com uma Latias no campo, ele poderia eventualmente defogar, caso ele não fosse Choice. E, inclusive, acho que já até revelou que ele era... Não, não revelou item, então a gente não sabia ainda qual era o item dessa Latias. Então, o Scofield estava numa situação até que um pouco desconfortável agora. E vamos ver como é que o jogo vai se decorrer.
O Diademus fez uma troca pro Empoleon, que pra mim é ok. O Empoleon tem bastante defesa especial, então foi uma jogada interessante. Aqui ele predicou, foi uma jogada muito boa dele, porque ali provavelmente o jogo teria praticamente acabado, né, Kogi, se ele não dá esse horror. Sim, sim. E o que a gente pode ver ali, que ao mesmo tempo que ele perdeu uma Mossline, colocaria pressão nesse Empoleon, que provavelmente é o Defogger, ele soube contornar isso fazendo o double switch pro Hawlucha, e era aquele negócio, se o Empoleon limpasse o campo, o Hawlucha ficaria setupado. Se o Empoleon cismasse de bater, no máximo viria um burn que o Swords Dance anularia. E o Scofield poderia ter acesso a um High Jump Kick Team, mas ainda tinha Gliscor e Hawlucha e Among Us, então não seria interessante para ele usar um High Jump Kick agora. Mas ele foi, tentou setupar, e a Heroes Destiny teve muita calma para usar Roar na hora certa. Sim. Vamos prosseguir, então. Esse turno agora é crucial também para a batalha. Aqui foi o turno que, inclusive, na minha concepção, foi o turno que a coisa começou a desandar para o lado do Diademus. Essa jogada foi muito arriscada, muito arriscada. Eu acho que... eu não sei o que você acha, Koga, mas para mim, acho que foi a jogada que acabou, acho que desestabilizando até emocionalmente o Diademus aí. Porque a partir daqui foi só ladeira abaixo, como a gente vai ver no replay. Que você acha, Koga? Eu até entendo o porquê que ele fez isso, porque creio eu, né, que ele jogou o Gliscor esperando um U-turn. Se o U-turn fosse para Latias, o Gliscor tomaria pouco dano e já ficaria envenenado. Se fosse para o Hawlucha, a mesma situação. E se fosse para o Sharpedo, o Diademus ainda tinha entrada pro Sharpedo. Então, ele meio que esperou um U-turn, creio eu, porque não tinha por que usar um Bullet Punch no Emporium, ou até mesmo esperava um Super Power. Mas esperando o U-turn, você não acha que ele teria uma opção melhor de jogo? Como, por exemplo, de repente o Mega Aggron dele, por exemplo, tancaria extremamente bem? Tancaria, mas já daria... E aí o Aggron entraria na mesma situação do Empoleon. Se ele tivesse acesso a Roar, ele poderia dar Roar no Swords Dance ou tomar um High Jump Kick. Aí entraria no 50-50, porque se ele troca pro Among Us pra levar o High Jump Kick e o Hawlucha setupa o Swords Dance, o Hawlucha morreria no... O Among Us morreria no Sky Attack, Power Air. Uhum. Aí ele já ganharia o boost e aí já teria acabado a partida. Só que se ele fica no... Se ele puxa um Swords Dance, aí entraria toda a questão de 50-50, de um ficar e dar Roar ou ficar e dar Heavy Slam, o outro ficar e dar Red Jump Kick e ficar e puxar Swords Dance. Uhum. Eu acho que o Gliscor foi mais seguro esperando o que poderia entrar no U-turn, depois do U-turn, e não do próprio U-turn em si. Entendi. Vamos prosseguir então. O Gliscor, aí nessa altura do campeonato, a gente já não sabia mais o que esperar desse Gliscor. O Caesar fez o que ele sabe fazer de melhor, que é ser tupar e bater igual um maluco. Essa jogada foi interessante, mas os bons dele acabaram tomando mais dano de hazards. O campo dele estava lotado de hazards, então acho que ele acabou indo para o Empoleon para tentar defogar, né? Mas acabou que não teve tempo para isso. Algo a acrescentar aqui, Koga, nesse lance? Bom, com três Spikes, Steve Rock, o Evile tem só, né? Então ele não poderia mandar o Evile para dar um Ice Shard e matar esse Ciclo. Eu acho que ele mandou a Latias para forçar o Scofield a usar Bullet Punch outra vez. E jogou o Empoleon pra tomar esse Bullet Punch, pra forçar o Scofield a atacar de novo e ir se matando no Light Orb aos poucos. Porque efetivamente era o melhor jeito que o Scofield tinha pra fazer a limpa no time do adversário, que era com Bullet Punch. Mas compensação era o único jeito que tinha do Heroes Destiny tirar esse Scissor de campo, que era com esses danos residuais de 10% do Light Orb.
Vamos prosseguir. Opa! Vamos prosseguir. E agora sim ele entrou com o Ivail de fato, conseguiu finalizar, mas a partir daqui eu acho que ele já não tinha mais o que fazer, né? Eu acredito que dificilmente ele conseguiria lidar com esse Sharpedo, não sei o que você acha. Principalmente se ele tivesse Psychfangs. Realmente, o problema do Ivail ter entrado foi que o Sharpedo, tipo, como Revenge, seria muito seguro aqui. Até porque com acesso a Protect, um Protect ele já ficaria mais rápido. Então, meio que teria que torcer pra não ter o Psychfangs e pro Amungus tankar depois do dano residual que ele tomou. Só que a gente sabe que um Sharpedo, com o Mega Sharpedo, com a habilidade que ele tem, mais acesso a Psychfangs que recebe o boost da habilidade e super efetivo no Among Us, 62%, mesmo sendo um Among Us, 62% ainda é pouco de HP pra ele. Exatamente. E aqui meio que o jogo já estava selado, né? Já estava finalizado, não tinha muito o que fazer aqui. E a gente pode ver que a seleção de lead foi muito importante, porque o Klefki colocar todas essas leiras de spikes no campo fez muita diferença no decorrer da partida. Fez muita diferença e pressionou muito o time do Diadems. Se você vê, o Ivail entrou e tomou metade da vida, quase 50% de dano. Isso é um absurdo para uma entrada em campo, né? Então acho que, de fato, a pressão que os Hazards colocaram no campo dele foi diferente, foi o que diferenciou, na verdade, foi o que acabou dando a vitória pro CM Scofield. Sim, e o fato dele ter sujado o campo ao máximo e mantido a pressão ofensiva para impedir o defog foi praticamente garantiu, fez a vitória ser uma questão de tempo. Porque ele tinha acesso a pokémons que se tupavam, então o tempo todo, um turno de defog era um turno que dobraria o ataque, ou então aumentaria a speed, ou então poderia aumentar o especial ataque e a especial defesa, né? A gente não sabe se essa Latias tinha ou não a sensa calmante, mas era muito arriscado limpar o campo. Por mais que você pense assim, ah, mas se ele limpasse o campo, ele teria pokémons com mais vida, mas talvez não seria mais o suficiente para aguentar um ataque após o. E isso aí também é interessante porque essa quantidade de hazards no campo dele, o time dele sendo de setup, tendo vários pokémons que tem acesso a moves de setup, ele praticamente, mesmo nos turnos que não era para defogar, mas ele sempre forçava trocas do Diadems, porque se ele marcasse com um pokémon que não tivesse muita vantagem, ou que conseguisse segurar bem o pokémon do CM Scofield, ele correu o risco do CM Scofield setupar o suficiente para ele conseguir limpar o resto do time no final. Então a pressão vinha dos Hazards, a pressão vinha da necessidade que o Diadems via de defogar e que de fato ele tinha essa necessidade, mas ele não tinha como fazer isso. Ele não conseguia o momento para poder defogar por causa da pressão exercida pelo time do CM Scofield e ele não conseguia evitar essas trocas constantes na equipe dele que foi minando pouco a pouco. Exatamente porque a equipe do Sam Scoff pressionava demais a equipe dele. Algo a acrescentar aqui, Koga? Não, perfeito. É isso, né? Bom, então acho que a gente encerra aqui então a primeira semana. Como a gente já passou os resultados e tudo mais, eu vou botar aqui agora na edição a tabela de como é que foram os resultados dos confrontos. Algumas partidas que foram interessantes nessa primeira semana também, que a gente não colocou aqui, mas que foram resultados surpreendentes. Tem algum que você gostaria de citar, Koga? Algum resultado, não pela batalha em si, mas pelo resultado friamente? Bom, em questão de surpresa, eu colocaria, até o pessoal pode achar que é falsa modéstia, mas eu colocaria a minha vitória como uma surpresa, porque eu tava jogando VGC, eu não tenho tanto hábito de jogar VGC, e eu enfrentei um jogador, até um amigo meu, que é muito bom em VGC,
Só que em alguns momentos do jogo 1 e 3 eu consegui fazer uma leitura do jogo melhor, o que me deu uma vantagem. Realmente foi uma surpresa, não só para mim, mas para todo mundo que acompanha o torneio, por essa diferença na prática. E também teve a vitória do Odeio Stahl contra o Ek. O Ek, todo mundo já conhece, né? Amigo do Bert, tá? Amigo meu também. O Ek que não fez um bom jogo, infelizmente. O Odeio Stahl é um bom jogador, mas ainda assim, no quesito experiência, o Ek estava um pouco mais à frente dele, digamos assim, por todas as experiências no mundo competitivo que ele já teve. Mas foi surpreendente não só pelo resultado, mas porque quem acompanha o Ek sabe que ele não jogou no melhor nível dele. Então foi uma partida que causou surpresa. E outra partida que causou surpresa para mim foi também em VGC, o TSC venceu o LJ Darkrai. O LJ que também é muito bom em VGC, sim. É atual campeão de um torneio em São Paulo também, a nível internacional, que aconteceu aqui esse ano. E o TSC, apesar de também... O TSC sabe jogar VGC até melhor que eu, que não é muito difícil para quem tá ouvindo e não me conhece. Mas foi um resultado surpreendente por conta desses títulos recentes do LJ e desse desempenho recente dele em VGC. Mas no mais, a EPL, ele é um torneio que, tipo, tem essa coisa de imprevisibilidade, porque é um torneio que demanda tempo, então depende do psicológico do jogador no momento. E nós tivemos nessa primeira semana muitos placares elásticos que não refletiram a paridade que está no nível das equipes. Porque é o que eu costumo brincar, que o placar realmente não reflete o confronto. Porque quando você tem dois jogadores de alto nível, como foi por exemplo o caso da partida que nós assistimos de Eternal Spirit e Lycans, como os dois são de alto nível, a única certeza que a gente tem é que vai ser uma boa partida. Mas às vezes um turno de overpredict, ou então um turno de hacks, ou então um turno de setup, pode definir a partida. E quando são dois jogadores de alto nível, tem essa paridade que a vitória pode ir para qualquer um dos lados. Então pode ser que todos de um lado vençam, ou todos de outro lado vençam, ou fique bem equilibrado. Então, apesar dos placares de 8-2... 9-1, os confrontos foram muito mais difíceis e complicados do que quem tá de fora pode achar que foi. Inclusive, eu vou deixar também na descrição o link para direto para a página da EPL lá no site da Evo. Quem quiser conferir todos os replays das partidas, eles ficam nos comentários, então é aberto para todo mundo. É só você entrar lá e você vai ter acesso a todos os replays de todas as partidas, caso você tenha curiosidade em ver como foi a rodada, em ver alguma partida, você conhece alguém que jogou e não viu o replay, tá tudo lá. É só clicar no link que vai estar aí na descrição e vai direto na página da EPL lá e vocês podem ver todos esses replays aí. Bom, da minha parte, eu acho que era isso. Eu ia chamar atenção exatamente para esses resultados. O seu resultado, porque eu acompanhei e vi que você começou a jogar VGC e logo depois já conseguiu a primeira vitória contra um jogador experiente. Ia comentar sobre a partida do REC, que acabou perdendo também, que foi muito surpreendente para mim, eu não esperava esse resultado, assim como o do LJ. O do LJ, eu vi os replays e eu acredito que a derrota dele, eu acreditaria mais a Hax do que, vamos dizer assim, ele jogou mal. Eu acredito que o Hax definitivamente importou. E, bom, eu acho que é basicamente isso, acontece. Todo mundo está sujeito a isso quando está jogando Pokémon. É o jogo que a gente joga e é assim que é. Bom, quer deixar alguma mensagem final aí, Koga? Bom, quem se interessou no torneio, eu peço para que acompanhe o torneio. Ainda dá tempo de participar. Não se sinta... apesar de ser um torneio que nós vimos que tem... É o maior torneio brasileiro, tem jogadores internacionais, então tem toda uma atenção voltada. Procure, corra atrás, se interaja. Se você achar que agora não é a hora,
que você não está pronto ainda, acompanhe os replays, estude o jogo, e quem sabe na edição de 2018, que é um torneio que acontece uma vez por ano, então às vezes para o torneio de 2018 você já se sinta mais preparado, conheça a comunidade, porque EVO é uma plataforma que ela possui torneios de videogame nas tiers da Smogon, nas tiers de gerações passadas, nas tiers de VGC, tanto para DS quanto para Pokémon Showdown. Tem, agora está começando os acessos também de torneio de Pokémon Trade Card Game. Então, se você joga Trade Card Game online e quer participar de torneios que a premiação é os boosters da coleção mais nova, hoje, né, na data de gravação do vídeo, a premiação é em Burning Shadows. Tem torneios for fun. Então, se você não se sente preparado ainda para entrar de cabeça no competitivo, tem os torneios mais para diversão mesmo. Vale muito a pena conhecer a comunidade, possui ótimos nomes, é muito bem administrada, o site é muito bom, então vale a pena mesmo interagir e passar a participar desse mundo que é muito bom tanto para seu desenvolvimento como jogador, quanto para fazer amizades. É isso aí, também para a comunidade, né? Quanto mais gente, é sempre bom ter bastante gente nova chegando na comunidade. Vocês serão sempre muito bem-vindos lá. Eu entrei recentemente também na EVO, conheci recentemente o pessoal lá e fui muito bem recebido. Então garanto que vocês serão muito bem recebidos também. Bom, pessoal, então era isso. A ideia é a gente gravar isso semanalmente. Todas as semanas a gente vai fazer um resumão como esse. Da rodada, provavelmente na semana que vem já vai sair da segunda rodada, da segunda rodada, exatamente. Enquanto a gente está gravando esse vídeo, está rolando já a segunda rodada, então provavelmente na semana que vem a gente já faz um review dessa segunda rodada. O Koga vai participar, espero que todas as semanas, se a gente conseguir casar os horários e tudo mais. E, de repente, a gente pode até ter mais alguns outros convidados aí, mas de fixo vai ser eu e o Koga aí, a gente vai fazer toda semana esse review para vocês. Beleza? Bom, eu espero que quando vocês estiverem assistindo esse vídeo, os Hunters já estejam ganhando mais uma semana e mostrar trabalho para trazer mais uma vitória toda semana aí. É isso aí. Bom, Koga, então muito obrigado por disponibilizar esse tempo aí para falar com o pessoal aqui, para me ajudar a analisar essas partidas, para falar sobre a EVO. E a gente se vê semana que vem então, Kogão, muito obrigado mesmo. E pessoal, é isso aí então, não esquece de deixar o like se você gostou do vídeo. Os links da EVO, tanto para o site da EVO quanto para a página específica da EPL, estão na descrição, não deixa de conferir. E é isso aí então, eu vou ficando por aqui, um grande abraço e... Valeu!